E aí, pessoal, tudo bem com vocês, manos? Aqui quem fala é o Felipe 3 Balas com mais um vídeo de automation aqui pro canal, galera. Vídeozão top de automation com mais um carro pedido de vocês aí, pedido dos inscritos. E dessa vez foi a vez de fazer o Monza SLE do 1993, que foi um pedido aí do Davi Play, galera. Os carros demoram pra chegar, mas chegam, mano. Mano, gostei muito de fazer o Monza, galera, ficou muito legal. Já vou dizendo pra vocês que foi um carro que o design ficou da hora pra caramba, ficou parecido, né, mano? E sem mais enrolação, já vou mostrando ele aqui pra vocês. Só que antes, galera, peço a ajuda de vocês com aquele likezão, mano, que é top demais, ajuda muito mesmo. E se você for novo no canal, se inscreva aí para mais vídeos. Ó, já dá pra ver como é que o Monza tá aí na tela de carregamento, que tem uma print dele, né, galera? Mas vamos falar um pouco de como tá o carro. Galera, esse Monza aqui foi um carro que eu consegui caprichar bastante no design dele. E olha só como é que ele ficou, galera. A frente dele, olha só, eu fiz até o símbolo da Chevrolet ali. Consegui fazer a grade frontal mais ou menos aqui. E uma coisa que não ficou tão parecido foi o tamanho dos faróis. Os faróis em si, que não dá para fazer 100% perfeito, né, rapaziada? Pois a própria carroceria tem um bico um pouco maior aqui, então não deu para encaixar certinho. Eu coloquei essas rodinhas aqui que eu achei parecido com a foto do Monza que eu tava copiando na net. E eu fiz ele duas portas, galera. Não fiz quatro portas, não. Fiz duas portas mesmo. E consegui colocar aqui, ó, o borrachão certinho, escrito Monza SLE, né, galera? Olha só. E o interior básico, nem vou focar muito no interior aqui, porque ele só tem painel e banco aqui, né, só pra dizer que tem interior, galera. A parte traseira, eu gostei até do jeito que ficou, consegui replicar o farol do Monza e até que ficou bonito, galera. Um inscrito meu que tava assistindo a live, se eu não me engano, foi o Rafael. Ele falou que a frente ficou parecido com o do Ômega. Eu concordo, mano, ficou bem largo o carro, então ficou bem parecido com o Ômega, né, galera? Agora, a traseira ficou bem parecida com o Monza, na minha opinião. Digam aí nos comentários o que vocês acharam. Coloquei aqui, ó, 2.0 EFI e escrito Chevrolet aqui, galera. Aí, ó, não tem muito detalhe para me mostrar para vocês. E agora vamos falar aí do motor do Monzão. Chevrolet Família 2 aí, né, mano? Injetado, monoponto. Vamos lá, galera. E pessoal, lembrando que o download do carro vai estar aí na descrição para quem quiser baixar e aproveitar e dirigir no BNG Drive, mano. Vamos lá, galera. Esse aqui é a capacidade aí do motor 2.0, né, galera? 86 mm de diâmetro do pistão e 86 mm de biela. É um motor bem redondinho, né? Tipo, é igual as medidas. Tudo de ferro fundido aqui, galera, com um balanço de massa aqui, né, para dar um equilíbrio no motor, muito top. A compressão ficou exatamente igual, isso é legal porque torna mais realista o motor aí, né, galera. E o RPM, eu não sei se tá igual, tá girando 1500 RPM. Quando eu não sei o RPM exato do motor, eu costumo colocar como padrão 1600 RPM, tá ligado? Tamo aí com o motor naturalmente aspirado, né, rapaziada? E a injeção que a gente tá usando aqui é a monoponto, pessoal. Injeção monoponto que nem era no nosso Monza na vida real. É, só depois que foi sair injeção mais top, né, galera? Mas essa injeção aí já deu para pegar a cavalaria que eu queria. Eu só tive que colocar um pouquinho de fuel map aqui, aumentar um pouco o tamanho do coletor de admissão e colocar o padrão mediano aí de coletor, tá ligado? Aqui no escapamento, rapaziada, eu tô usando coletor de escapamento Castlow, que é o melhorzinho aí pros carros de rua, né, mano?
O tamanho do coletor tá em 71 aí, é até grande. O tamanho do escapamento tá gigantesco. Eu não sei porque eu fiz tão grande assim. Tá em 3 polegadas, galera. Mas tudo bem, tá ligado? Porque pelo menos a potência ficou realista. Então vou deixar assim para não mexer na nossa potência, né? Eu não sei se o Monza tinha catalisador. Eu acabei pondo. Então eu coloquei um catalisador de duas vias, um primeiro silenciador de fluxo reverso e um segundo silenciador de fluxo reverso também, galera. Bem, e aqui ficou o nosso motor aí, galera, com 110 HP e 16 kg de torque. Esse é um dos poucos motores que eu acertei no torque e na potência. E vamos ouvir aí o barulho do bichão, galera. Se liga. Ó, bem silencioso, bem suave. Ó. Muito top, né, galera? Top pra caramba. Gostei de fazer esse motor, principalmente que eu fiz em live com vocês lá na Roxinha, galera. Quem quiser seguir, o link tá aí na descrição. E bora lá, mano. Bem, galera, aqui nos detalhes do carro, uma coisa que não ficou igual foi o peso do carro. O nosso carro aqui do Automation ficou mais pesado do que o Monza da vida real. O Monza da vida real, se eu não me engano, ele tem 1.180 quilos por aí. E o nosso carro ficou com 1.400. Isso vai prejudicar um pouco no 0 a 100, né, galera? O sistema de transmissão aqui nele eu coloquei transmissão dianteira, né, galera? Tração dianteira com câmbio manual de 5 velocidades. E a velocidade máxima do Monza na vida real tava dizendo lá que era 170. Mas eu tô ligado que Monza anda pra caramba. Então eu limitei aqui a 226. Vamos ver se ele vai conseguir pegar essa velocidade máxima, tá ligado? Eu deixo um pouco a velocidade máxima um pouco fora da realidade, tá ligado? Só um pouco mesmo. No pneu estou usando tela radial de composto médio, normal, com medidas originais aqui, 18570 aro 13, galera. Olha só que legal, mano. E eu devia ter colocado uma roda de liga leve, mas eu não vou mexer muito nisso, tá suave. Freios eu estou usando freio a disco ventilado na frente de 250 mm e na traseira disco sólido de 166 ou 165 mm, galera. Um pistão. Ele tinha disco sólido na traseira, um Monza, mano. É um carro muito top, né, velho? Na moral, eu gosto demais de Monza. Aqui no interior do carro, galera, eu tô usando o interior premium, porque o Monza era carro de chefe, tá ligado? Então, o interior mais da hora, com fita cassete premium também, mano. Cê é louco. Na direção, ele tá com direção hidráulica, galera. Nenhuma assistência, que na época não tinha muito, eu acho. E segurança avançada dos anos 90. Nas molas, ele tá usando molas normais, com amortecedores de monotubo a gás e barra estabilizadora passiva, galera. No modo conforto aqui, né? Porque vocês estão ligados que a barca, que é o Monza, ela é bem confortável. Agora vamos falar da versão que eu fiz, mano, pra gente tirar uma onda no BNG Drive, que é a versão turbo padaria, mano. Vamos lá. Beleza, galera. Essa versão aqui eu não mexi em nada praticamente assim. Eu só mudei a cor e a roda e o freio. Olha só o tamanho do freio, né? Tem que ter freio para frear essa barca. Também botei aqui um escapamento diferente. E, mano, o motor aqui é. Eu só meti um turbo naquele monoponto. É exatamente o kit padaria. Eu tirei o intercooler, coloquei uma turbina e já era, galera. Vamos falar da turbina aqui que a gente tá usando. É uma turbina média, não é nem tão pequena, nem tão grande. Acho que é um pouco pequena ainda, tá ligado? Que tá respirando 1,35 bar aí, 1,35 kg aí de pressão para dentro do motor, mano. E tá gerando bastante potência, galera. Se liga. Essa turbina ficou gerando quase 300 cavalos, 288 HP e também 39 kg de torque. Ou seja, é muito torque, tá ligado? Vamos testar aqui para vocês ouvirem o barulho aí do motor turbo. Se liga. É
o kit padaria, galera. Tá girando a mesma coisa, o motor, tá ligado? Não tem nada forjado. Super simples essa tunagem. E o carro tá aqui, né, mano? Não mudei muito, nada nele. E agora vamos testar os carros lá no BNG Drive, galera. Eu espero que gostem. É, rapaziada. E assim estão os Monza Tubarão aí, galera. Aqui no BNG Drive. Véi, na moral. Se liga como é que ficou aqui no jogo. Vamos ligar o originalzinho aqui. Bora lá. Toma aí. Vamos dar um ligue no ronco, mano. Vamos lá. Tá daorinha o ronco, né, rapaziada? Depois eu vou testar aí o turbo. Mano, eu coloquei um tampão na parte de trás desse carro. E se liga, ele é um dashboard digital, cara. Foi sem querer que eu fiz isso, velho. Vamos fazer o teste de 0 a 100. Vou deixar o 0 a 100 original do Monza na vida real aí na tela pra vocês. E vamos ver qual que vai ser o 0 a 100 do nosso Monza aí, velho. 1, 2, 3 e já! Bora, fi! Lembrando que esse Monza é mais pesado do que o Monza original, então ele sofre um pouco no 0 a 100, rapaziada. 100 por hora, batemos aí. Vamos ver a velocidade máxima agora, né? Já estamos a 130. Será que ficou realista, velho? Nunca dirigi um Monza, não sei. Agora uma coisa eu posso te dizer, mano. A direção tá bem macia. Isso daqui eu acho que é realista. 160 por hora, pisando tudo. Ó, chegamos na velocidade máxima estimada na vida real aí. 170 por hora, né, mano? 171 por aí. Duzentão ele pega, galera. No embalo também, né? 190. Motor grande 2.0, dá pra pegar duzentão, pô, tranquilo. Ó, 200 eu pego, hein, rapaziada. Peguei 200 aí. Começar a brecar, né, mano? Pra ver se eu faço a curva. Aê, mano. Tá da hora esse carro, galera. Tanto pra dirigir, tanto pra acelerar, né, mano? É um carro normal 2.0. Uma barca 2.0 aí, fi. Top. Tá muito legal de dirigir ele, velho. Só não posso bater, senão eu passo vergonha. Né, não? Vamos lá, mano. Vamos levar pra pista de arrancada agora. Botar a prova contra meu golzinho .8. E também carros da época dele, tá ligado? O Gol .8, o Gol 2.0 lá, GTI. Vai ser legal colocar a prova. Primeiro oponente vai ser o Gol 1.8 AP, mano. A vantagem dele é que ele é mais leve. Mas eu acho que o nossa barca ganha esse pack. O Monzão ganha. Vamos ver, hein? Bora, bot, posiciona aí, parça. Aí, bot vai posicionar. Vamos lá, hein, rapaziada. Ó a xoxeira dos dois. Ai, mano, no 0 a 100 eu apanho. Mas meu motor é maior, eu vou buscar. Será que busca? Ai, deixei cortar. Não vai buscar não, hein, rapaziada. Mano, o problema do Monza é que ele é muito barca, cara. Não ganhou, o APzão deu pau nele, velho. E galera, lá o bot não vai conseguir dirigir o GTI. Ah, conseguiu. Meu Deus, o cara é muito doido. Vamos lá, agora é Gol quadrado GTI contra Monza, mano. 2.0, os dois é 2.0, mas eu acho que o GTI anda mais, hein, velho. Vamos lá. O GTI, ele tem a injeção eletrônica multiponto já. Vamos esperar o doido alinhar. Alinhou. Bora. Ó, oh, no começo ele sai junto, velho. Ô, louco, será que eu pego o GTI? Pego nada, galera. Caramba, velho. Triste história pro nosso mãozão. Tá tomando pau. É a vida. Dessa vez eu passei as marchas certinho até. Ô. Oh. Por algum motivo disse que eu venci a corrida. Eu acho que o cara ali, ele deve ter queimado a largada, certeza. Bem, já que a gente tá aqui pra testar a dirigibilidade do carro, galera, também, vamos colocar ele na pista de corrida aqui pra ver quanto tempo ele faz, né, galera? Vamos colocar ele na tabela de tempos que eu tô fazendo aí.
Vamos ver se ele faz um tempo bom, monzão, mano. Vamos selecionar aqui a missão da volta rápida, colocar uma volta só e bora. Vamos ver se tá bom de dirigir esse carro, hein, galera. Vamos lá, monzão. Parece que eu tô falando mozão, né, velho? Quando eu falo monzão. Bora lá, velho. Eu acho que esse carro ficou da hora, mano. Principalmente de dirigir. Tranquilão de dirigir. Só não ficou muito esperto, tá ligado? Meio cansado 2.0 aí. Queria dirigir um Monza na vida real, mano. E saber como é que é a parada. Vamos aí, eu acho que ele vai fazer 2 minutos. Perto de 2 minutos. Ah, caramba, buguei. Perto de 2 minutos e 40. Por aí. Mas que ele tá da hora de dirigir, ele tá, mano. Tranquilão de dirigir, viu? Vamos ver quando eu for testar o turbão, né, rapaziada? Então fiquem aí no vídeo, que ainda vai ter o teste da versão turbo. Que tá andando pra caramba, já posso dizer isso, velho. Aqui na reta, vamos jogar todo o potencial do carro. Que na subida ele perde um pouco de velocidade. Já estamos para bater 2 minutos de corrida aí, de volta rápida. Nossa, mano, tá bem macio de dirigir, rapaziada. Legal pra caramba, velho. O volante tá leve também. Vamos lá, mano, estamos chegando no final. Será que vai dar perto de 2 minutos e 40, velho, mesmo? Aqui eu cortei um pouquinho de caminho, nada de muito grave. Bora, 2 minutos e 30. Beleza, galera, olha só que legal. 2 minutos e 35 cravados quase, véi. E dá pra ter uma noção do tempo que ele fez aqui. Eu acho que ele não ficou em último, pelo menos. Talvez, né? Vamos lá. Galera, agora chegou a vez de testar o turbão, mano. O turbão, ele tem ABS, tá ligado? Ele tá mais da hora. Vamos ver aí como é que ele vai se sair no 0 a 100, galera. E também na velocidade máxima, mano. Isso aqui tá top. Bora lá. Olha o barulho do motor. E olha a turbininha. Um, dois, três e já. Canta um pouquinho de pneu mesmo, rapaziada. Normal. Mas de segunda ele já gripa tudo. Batemos 100 por hora ali, eu nem vi. Eu acho que foi abaixo de 7 segundos, hein, esse 0 a 100. Já estamos pegando 200 por hora, hein, rapaziada. Aí, ó, batemos 200. Tá bom, hein, o Monza Turbão. Vamos ver a velocidade máxima dele. 250 ele pega, suave. Vai começar a xoxear acima de 260, por aí. Ai, caramba, sem querer que eu toquei ali na parede, galera. Perdi um pouco de coisa. Mas também tem curva aqui, né? Vou tentar segurar o carro. Meu Deus. Deu ruim. Meu Deus, rapaziada. É, mano, como eu falei, o kit aqui é padaria. É, ele sofre um pouco pra segurar, por causa que o amortecedor tá molinho, velho. Vou tentar pegar a velocidade máxima de novo aqui pra ver se eu faço melhor. 260 por hora, mano. Acho que 270 eu pego, velho. A curvinha aqui, ó. 270 triscou ali. Vamos ver se eu consigo brecar. É, mano. Eu não fui com o freio no pé embaixo, tá ligado? Pra tentar controlar um pouco. Deu pra segurar, mas danificou um pouco o carro, mano. Vamos pra arrancada pra ver como é que esse carro tá. De dirigir ele também tá bom, tá ligado? Só que ele não tá tão bom quanto o original, rapaziada. E olha como é que ficou o farol no pisca-alerta aí, ó. Que da hora, velho. Vamos dar uma puxada aí contra o Gol GTI
turbão, galera. Vamos lá, 2.0 turbão. É, ele é bem pesado também. Vamos ver a potência, né, rapaziada? Qual tem mais potência? Eu não lembro a potência desse carro aqui. Quantos cavalos ele tá? Tá forte, hein, mano? Mais de 300 HP aí. Um pouquinho mais. Agora é saber se o bot vai ter a manha de ganhar do meu Monza Turbo. Bora, galera. Só esperar ele alinhar ali. Ele tá deixando o carro morrer mais que tudo. Alinhou? Vamos lá. Meu Deus, sai xoxo. Bora, carrega a turbina. Aê. Agora sim, mano. Eu teve que encher a turbina, mano. Meu Deus, aqui tá pau a pau, hein, rapaziada. Ah, não, nem ferrando. Puta merda, tomei, mano. Caramba. Olha, ainda dá que eu fui aprovado, velho. Que isso? Vamos tentar novamente com o mesmo oponente? Que eu fiquei meio pá, tá ligado? Eu quero sair de turbina cheia, mano. Bora, rapaziada. Sai de turbina cheia. Ai, tá difícil sair de turbina cheia, hein, velho. Beleza, pelo menos eu peguei uma vantagem aqui. Agora eu ganho. Do GTI. Finalmente, mano. Monza não tomou pau, porque tava tomando pau pra todos os carros, cara. Da hora. Se liga só, galera. Esse Monza tem uma diferença que eu não mostrei pra vocês, ó. Ele é um pouquinho mais baixo do que o Monza original. Ele tá um pouco mais rebaixado, tá ligado? Isso daí faz com que ele às vezes raspe o fundo, mano. Quando eu breco, tá ligado? Porque ele tá com a suspensão mole e um pouco rebaixado. É tudo pra dar errado, tá ligado? Pelo menos dá pra dar um borrachão bonito, filho. Tá top. Vamos fazer aí a volta rápida. Esse carro aqui eu acho que vai ser bem rápido até, galera. Vamos ver qual que vai ser o tempo dele. Deixa eu ligar a máquina aqui. Vamos lá, hein, rapaziada. Já vão dizendo aí nos comentários em que posição ele vai ficar na tabela, hein. Sair cantando pneu aqui. Bora. Tomar cuidado porque eu não conheço muito a dirigibilidade dele, tá ligado? Pra mim fazer besteira fica difícil. Vamos lá. Segundinha aqui pra ficar de turbo cheio. E o pneu arrastando mais que tudo na curva, né, mano? Boa pra nós. Vai vir a chicane grandona aqui, mano. Aqui tem que ser devagar, hein. Primeirinha. Passa aí esperto. E bora. Aqui tem que soltar um pouco o pé. Agora eu posso pisar tudo. E aqui dá pra ir muito rápido, galera. Eu só tenho que ficar esperto aonde eu vou brecar no final da reta. Por hora já. O bichão ganha velocidade aqui na subida. Vamos brecar já, mano. Dale, velho. Deu pra brecar. Deu pra brecar daorinha. E subir com menos subida de segunda, fi. Da hora. Outra chicanezinha aqui. Essa daqui é tranquila de fazer. Estamos chegando no final, rapaziada. Chegamos nos 2 minutos agora. Bater. Não, não bati não. Tá suave. Só perdi um pedaço do carro ali, o retrovisor. Acho que o tempo nem foi muito afetado. E o tempo, mano, ficou em 2 minutos e 14 segundos, rapaziada. Mano, ficou até bom. Vamos ver na tabela em que lugar esse Monza vai ficar, mano. Muito top mesmo. Vamos dar um ré 2 aqui na subida. Será que ele aguenta? Vamos
Vamos lá, primeiro uma resinha. Ré 2. Ré 2 não aguenta, hein, galera. Morreu. Vamos tentar o Ré 1. O Ré 1 aguenta, pô. Ré 1. Bora. Eita, porra. Que isso, velho. Só um pneu cantando ali. Cê é louco. É, rapaziada, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero aí que vocês tenham gostado dos nossos Monza aí. Monza Tubarão 1993, mano. Me digam aí nos comentários o que, que vocês acharam. E lembrando que o carro tá pra download aí no link na descrição. Bem, se você gostou do vídeo, peço que deixe aquele like pra ajudar o canal. E se você for novo, mano, se inscreva para acompanhar a série de Automation com BNG Drive, mano. Caras, também deixe um carro aí na descrição que ele vai entrar numa fila pra mim fazer, beleza? Esse foi o carro do Davi Play. Muito obrigado pelo carro, curti fazer o Monza. E é isso, véi. Até a próxima, galera.